Tem 44, processo 48.500, 59.36, 2013, 45. Anuência transferência de concessão para prestação de serviço público de transmissão de energia elétrica da Estação Transmissora de Energia S.A., mediante incorporação dessa pelas centrais elétricas do norte do Brasil. Diretor relator, doutor André Peptoni. A Eletronorte, por meio da correspondência 53 de 16 de setembro, solicitou a anuência prévia da ANEEL para incorporar a ETE, que resultará na transferência da concessão concedida à TE para a Eletronorte. É o relatório. Procuradoria. Aqui é a competência da ANEEL no artigo 27 da Lei 987, combinado com o artigo 4º, 11 da Lei 233, da Decreto 2335, matéria em condição de ser deliberada pela diretoria. Então, trata, senhores diretores, do exame de anuência e transferência da concessão da ETE para a Eletronorte. E essa concessão possui patrimônio líquido, com data base de 31 de dezembro de 2012, de R$ 694.171,14. Segundo a requerente, a proposta de incorporação simplificará a sua estrutura societária e operacional em benefícios empresariais. A análise foi feita de acordo com a resolução 484/2012 e por meio do memorando 1258, a SFA informou que, em razão do atraso de mais de 7 meses da entrada em operação da ETE, foi aberto processo administrativo próprio que poderá se transformar em processo punitivo, dependendo da responsabilidade apurada. A fiscalização concluiu, contudo, que mesmo havendo punição, não há óbice quanto à transferência. E a SCT, pelo memorando 843, apresentou a minuta de termo aditivo ao contrato de concessão e se manifestou favorável à transferência. Assim, considerando a recomendação favorável da SFF, convergente com a da SFE e também da SCT, entende-se que a anuência, então, deve ser deferida. Com base em tal exposição, considerando que consta do processo 48.500.005936.2013.45, voto pela emissão de resolução autorizativa com a minuta anexa a fim de anuir a transferência de concessão para a prestação de serviço público de transmissão de energia elétrica da empresa ETE, mediante incorporação desta pela Eletronorte, fixar em 120 dias o prazo para a implementação da operação e aprovar a minuta do segundo termo aditivo, formalizando a transferência. É o voto. Em discussão, veja que aqui está um exemplo da tal simplificação que tanto estamos apregoando, porque aqui está dito no item 9, né, que foi checado e tal, tinha lá um processo que pode resultar numa punição, mas mesmo que houvesse a punição, não iria atrapalhar em nada. Estou na vontade inteira. Aqui tem que ficar claro que, caso ocorra a punição, a responsável vai ser o novo controlador, então é a Eletronorte. A Eletronorte não pode usar o argumento para se eximir dessa punição, dizendo que foi na gestão da ETE. Mas isso é uma sucessão normal. A empresa que incorpora sucede a outra. Sucede em direitos e obrigações. No próprio contrato tem isso. Mas, brincadeira da parte, o que eu quero dizer é o seguinte, e eu falo sério, não é a primeira vez, né? Porque realmente quando há uma reestruturação dessa natureza, ou transferência de controle, faz-se essa checagem, mas não há, de fato, nenhum lugar que, se a empresa foi punida de alguma maneira, tem alguma restrição à transferência. Então, aqui de fato é um caso então, que não tenho dúvida de que tem espaço para tal simplificação, não é isso? Bem, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a diretoria decidiu por anuir a transferência da concessão para a prestação de serviço público de transmissão de energia elétrica da empresa Estação Transmissora de Energia, CAETE, mediante incorporação desta pela Eletronorte, fixar em 120 dias o prazo para a implantação da operação de que trata a linha A e aprovar a minuta do segundo termo aditivo ao contrato de concessão para a prestação de serviço público de transmissão de energia elétrica, nos termos aí propostos. Próximo item.